Bom dia, bom dia. Sextou. Hoje o tempinho tá meio estranho aqui na fazenda, viu? Mas tomara que abra um sol. Chama! Estão cuidando aqui do gado que a gente trouxe, ó. Tá tudo lá no outro pasto lá, ó. Chama! Ó o GTR. Ó, bichão brabo lá, ó. Tá só passeando o pasto, só tá olhando as outras éguas. Ó os boizinhos lá, os Nelore lá. Ó. Tudo lá no outro pasto, galera. Tudo de boa. Hoje o clima tá de paz aqui na fazenda, amém. Chama. Aí, ó, bora dar uma raçãozona pro bicho. Ó, o bicho vem até feliz, ó. Aê, coisa linda. GTR. Olha, gente, isso aí, ó. Pra quem não sabe, é meu cavalo. Meu quarto de milha, gigante, maravilhoso. Você quer, né, meu querido? Hã? Você quer, meu filho?